Olha só, nesse momento está sendo apresentado na Delegacia Regional de Polícia Civil esse homem por embriaguez ao volante. A gente vai tentar aqui conversar com ele. O que foi que aconteceu aí, cidadão? Está bem aí, ó. O que foi que aconteceu? Ali por trás, ali, ó. O que foi que aconteceu aí, cidadão? Por que o senhor foi preso aí? Eu não sei não. Por que o senhor foi preso? O senhor tomou umas hoje, uma cachaça, bebida alcoólica? Hein? O senhor estava bebendo? O que foi que aconteceu aí? Como é seu nome? Raimundo Correia. Você mora onde, senhor Raimundo? Onde é que o bairro? Qual o senhor mora em qual bairro é? O que foi que aconteceu aí? Qual foi essa confusão aí, senhor? Como foi que aconteceu aí? O senhor bebeu? Tá sendo apresentado aqui, né, gente? O cidadão aqui, o seu Raimundo, tá sendo levado nesse momento em direção à cela, né, da Delegacia Regional de Bacabal. A nossa equipe de reportagem vai acompanhando. Os presos agora são encaminhados aqui pela parte externa. E você acompanha o momento da chegada do veículo que acabou sendo abarroado, né? Ele acabou sendo atingido pelo caminhão. Um caminhão, essas são as informações que a nossa equipe acabou recebendo. Esse daqui é o veículo da vítima. Trata-se aqui desse veículo Uno de cor vermelha, né? Olha só, gente, o fundo do veículo ficou aí bastante danificado. E o momento também que o caminhão chega aqui à Delegacia Regional de Bacabal. O caminhão, trata-se desse caminhão boiadeiro. Esse caminhão boiadeiro azul que acaba chegando nesse momento aqui na Delegacia Regional de Bacabal, está sendo aqui agora nesse momento apresentado. As informações é que o senhor encontrava-se embriagado e acabou atingindo com o caminhão o fundo desse veículo. E nesse momento, o veículo, quanto o cidadão que estava dirigindo esse caminhão, acabaram sendo apresentados aqui na Delegacia Regional de Bacabal. E olha só os estragos, né? O estrago aqui no para-choque traseiro do veículo, o veículo que ficou aí com o fundo completamente destruído. É mais um registro de embriaguez ao volante que acaba sendo registrado aqui no município de Bacabal.